She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features. You found her beauty goes much deeper. Once you get to meet her, you see her walking down the boulevard. She got the posture of a superstar. She looks so fly in those Gucci slides. Yeah, yeah, I wonder what she hides under her disguise. Yeah, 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 yeah. And all the girls around the world, they wanna be her. And all the dudes are trying to score like it's fever. She lives a double life, puts on a show. Ei, bom dia, como é que vocês estão? Sim, hoje estamos aqui para mais um vlog. Este vlog vai ser do meu fim de semana, aqui sozinha na residência. Não estão cá tipo os meus amigos do costume, que costumam ver aqui nos vídeos, porque eu sou um de fim de semana. Eu este fim de semana decidi ficar cá porque tenho ido boas vezes a casa aos fins de semana e preciso de adiantar trabalhos. Hoje, por acaso, este fim de semana é tipo prolongado porque na segunda é feriado, mas eu aproveitei e ficar cá para adiantar os trabalhos todos que estão em atraso. Tenho já semanas marcadas para ir a casa, no próximo de semana já vou, no outro a seguir também vou, então já tenho que adiantar tudo. Falta tipo um mês para acabar, né? E está complicado porque ainda faltam muitas coisinhas. Hoje já é quase meio-dia, só que era suposto acordar mais cedo, era, mas não acordei porque decidi ficar um bocadinho mais na cama, levantei-me, era 11, então pronto, também não foi assim muito tarde. Mas pronto, agora o que é que eu tenho que fazer? Tenho que ir comprar um carregador para o iPhone, porque sim, estragou-se. Tenho que ir comprar porque senão não consigo carregar o dela, não é? Então, já, vou fazer isso e vou aproveitar para um cafezito que já não vou há algum tempo e quero ir ver um iced coffee. E neste vídeo vocês vão ver, eu vou fazer muitas coisas sozinha, portanto, já, isto também é meio que uma ajuda para vocês. Não terem medo de fazer coisas sozinhos, vão ao café sozinhos se precisarem, vão ao ginásio sozinhos, vão passear sozinhos, façam coisas sozinhos. Mesmo que não tenham pessoas que queiram ir a um sítio com vocês, vão sozinhos se querem mesmo lá ir. Não é preciso irem com alguém, podem ir sozinhos, portanto, yeah, eu neste vídeo também estou a ajudar-me a mim própria. Eu já vou a muitos sítios sozinha, mas ainda é um bocado complicado, alguns. Então, yeah, é meio que um incentivo para mim própria e para vocês, porque não deixem de viver a vida só porque não têm companhia. As coisinhas que tenho para fazer. Parece que está tudo em 0%, mas nem tudo está em 0%. Ali é que tipo não aparece nada. Só assim para vos manter atualizados. Ontem a minha câmera estragou-se. A lente não abre, não vejo, tipo ficou parada. Porque sim, a câmera caiu, mas não foi a minha culpa. Tipo, o tripé que não a segurou e ela tipo caiu para o lado, tombou. Então, já. Yeah. Não sei se foi aí que isso que aconteceu, porque depois, quando ela caiu, eu ia para... Já não sei se ia ligá-la ou se ia para desligar. Só cliquei duas vezes e ela começou a abrir e depois tipo a fechar e ficou a meio. Então, yeah, não gravei nada mais, né, depois. Agora estive a arranjar espaço no tele para conseguir gravar no tele. E isto agora vai estar assim um bocado a tremer. Então pronto, agora eu vou conseguir gravar no tele. Mas pronto, estou sem câmera. Hoje não fiz nada, de jeito, já é de noite, é sábado nada. É domingo, já é de noite, já são 10 horas e não fiz nada hoje de trabalhos. Mas yeah, amanhã faço, amanhã é feriado, dia 1, dia do trabalhador. E vou aproveitar ao máximo o dia. Então, yeah. Vou
como podem ver, já arrumei o quarto, já fui tomar banho e o quarto está assim, como podem ver, muito mais arrumadinho, muito mais. E agora vou para ir para o Alegro, vou trabalhar um bocadinho e depois vou ao ginásio e já vai ser isso que eu vou fazer hoje. Agora já podem ver melhor o meu quarto, a minha caminha, o banco que eu fiz para a DME, que agora está a servir de prateleira, e está aqui a câmara estragada, tipo isto não fecha, porque esta cena, esta lente fecha toda para dentro e abre, mas ela ficou tipo a meio e agora não consigo abrir nem fechar, nem usar, não dá. Então pronto, espero bem que isto dê para arranjar e que não seja muito caro. E pronto, é este o quarto, esta é a minha parte, aquela é da Lara, não vou mostrar que não sei se ela quer. Portanto, e a minha parte, aquilo também é meu, do semestre passado. Também são minhas sapatilhas, umas até vou calçar agora, que é as sapatilhas mesmo aquelas para ir ao ginásio. E a prateleira, que é de ambas, que é das duas, e aquilo é da Lara também. E a está muito calor. É bem engraçado que ao fim de semana e aos feriados, Castelo Branco está tipo vazio. Não se vê quase carros, não se vê ninguém. Não há ninguém cá. Quero ir para a piscina. Bem, hoje o Alegro está mais cheio do que normalmente por ser feriado. E eu fico no sábado, é fechado. Se calhar quando é feriado só abria de manhã, porque eu tipo não estou, então se calhar era tipo como aos domingos, só de manhã. Então pronto, afinal não vamos aos domingos, mas vamos aqui trabalhar o Alegro na mesma. Mas bom, e está bem começando. Uma pesquisa que já devia ter acabado, mas já vou acabá-la agora. O que é que eu devia ter feito este fim de semana que não fiz? Esta pesquisa já devia ter acabado, a outra eu acabei, a do meu pai, mas esta também já devia ter acabado, que era para hoje o dia ficar sobre DI, porque eu estou bem atrasada em DI. Mas como eu procrastinei um pouco, tenho que acabar agora esta pesquisa e depois ainda faço DI se tiver tempo, experiência. De momento é 1 da manhã, bem, mais certo, é meia-noite 58, portanto já vamos dia 2 de maio, ok. Bem, estive aqui a fazer daí, estou a ver se termino as plantas, tipo com os planos todos assim,
para depois começar a fazer outras cenas, tipo de 3D e começar a fazer cortes e desenhos e isso tudo. Portanto, quero ter esta parte pronta da planta toda. E sim, eu acabei outra pesquisa porque vou fazer isto, porque tenho amanhã daí e quero mostrar alguma coisa. Vou-vos mostrar ainda o que é que tenho para fazer daí. Já tenho aqui tudo apontado no Notion. E o que eu tenho a fazer, 20%, e tenho tipo um mês para acabar. Acho que falta literalmente um mês, porque acaba as aulas dia 2 de junho, acho eu, se não tenho erro. Então pronto, pesquisa, está praticamente feita, só falta lá uma coisinha. Plantas, é o que eu estou a fazer agora, espero hoje acabar, hoje mesmo que fique. Hoje tipo as plantas principais, porque depois tenho que fazer planta de esgotos, de pavimento e assim. Perspectivas, está bem em progresso, mas meio que as que eu fiz estão anuladas, então já, ainda faltam fazer todas. Voltando em materiais, ainda nem comecei, marca escolhida, pronto, já está escolhida. Os cortes, ainda não comecei, memória descritiva, é só no fim, né? Moodboard, estes dois, eram dois, já estão feitos. Painel, isto é só no fim, e a maquete também é só quando tiver tudo, as paredes prontas e assim mesmo, mas isso já está, eu posso começar a fazer porque esta maquete vai ser só mais de volumes, então é. Como podem ver, tenho um mês e ainda me falta isto tudo, se eu vou conseguir acabar, tenho que conseguir, de alguma forma tenho, e falta isto tudo, esta disciplina, e ainda faltam mais as outras, querem ver? Agora, estou no DI, que é só um trabalho, neste mês só que pronto, só tenho isto feito e ainda falta acabar isto. Tenho DNE, porque eu uso um trabalho que agora vamos ter que fazer um aluno de português, eu não gosto de fazer nenhum, mas temos que fazer tudo, temos que fazer os objetivos, fazer uma maquete, depois já escola, e assim vai ser um projeto com os outros, mas a única coisa que vamos fazer é fazer mesmo o protótipo. Mopada, este vai começar, mopada são três também, um já está feito, que é o do diário, um já foi começado, e está quase pronto, só que falta pintar o cabinho, e agora é outro novo, que é um suporte laminado, que ainda que vou fazer com o espelho, mas ainda não está, tipo, a maquete, assim. CPD é um trabalho de grupo, que ainda não foi começado, temos até ao final, é um bocado antes, acho que é 17 de maio, então já, estamos bem, portanto, e vitrinismo, que é um trabalho que está integrado, o design de interiores, é uma loja e a parte da montra vai ser feita também com o vitrinismo. Então, já, é nesse vídeo, pronto, não para aqui, vai também juntar-se, também é junto com o design de interiores e depois vai fazer frequência. Então, já, é isto tudo que ainda me falta para fazer. E pronto, é este o curso de design de interiores e equipamentos. Ai, eu tento começar as coisas mais cedo para acabar a tempo e mesmo assim parece que estou sempre atrasada. Mesmo que eu trabalhe, estou sempre atrasada. Não sei. Também há dias que, tipo, estou atenta a trabalhar porque, nem, às vezes também acho que é isso. É de estar tanto a trabalhar sem descansar e assim que depois nem consigo estar produtiva. Porque quando vou trabalhar, não estou a trabalhar direito, não estou tipo focada. Então, já. Mas pronto. É isto que é a vida da universitária. Em design de interiores e equipamentos. Para os que querem saber, para quem gostaria de ir para este curso, é isto que vocês vão ter. Eu já tenho aulinhas, portanto o vlog vai acabar por aqui, porque já era só do fim de semana e do feriado, mas depois eu faço mais vídeos. Mas já, espero que tenham gostado deste vídeo, passei sozinha este fim de semana, mas fiz algumas coisinhas, apesar de imprevistos, como o estragar da câmera e eu procrastinar um pouco. Mas já, foi este o meu fim de semana, espero que tenham gostado e é isso, vemo-nos no próximo vídeo. Não se esqueçam de subscrever o canal e deixar o like e dizer que vídeos querem ver aqui. E pronto, é isso, até o próximo vídeo, tchau! Must be something that features.